Brasil, país de natureza exuberante, terra do samba, de mulheres lindas, de um povo feliz e acolhedor. Foi nesta terra, abençoada pelos deuses do futebol, onde nasceu Edson Arantes do Nascimento, o nosso rei Pelé. Garoto humilde, e com seu talento único conquistou uma multidão de torcedores. O seu futebol arte. Logo, o mundo se rende ao gênio das quatro linhas. Campeão brasileiro, campeão sul-americano, campeão mundial. 1.283 gols na carreira. Gol de cabeça, de perna direita, de perna esquerda, fora da área, dentro da área, de falta, pênalti, bicicleta e todas as outras maneiras que você possa imaginar. Esse é o Pelé, o artista do futebol que emocionou milhões e que agora inspirou a Montegrappa, Itália, a criar uma das mais belas canetas em sua homenagem. Montegrappa, caneta para reis, assim como eu.